regionais, mais de 10 estações de carne premium e muita diversão. Dia 16 de abril, na Estância Papilon. Venha cuidar do seu corpo e da sua mente. A Academia Power Fit tem os melhores profissionais e equipamentos para te ajudar. Venha nos fazer uma visita e agende sua aula experimental gratuita. Temos as melhores condições, planos e gym pass para sua melhor comodidade. Rua João Carrato, 442. Whats: DDD 018-99687-3873. Venha ser Power com a Power Fit. Grandes sorteios. Prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora, chegou a hora. Dia 6 de maio, a partir das 11 da manhã, na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro zero de presente pra você. Eu quero! Avisa pra geral! É isso mesmo, um carro zero de aproximadamente 60 mil reais. Tô pra me dar bem, tô pra explosão. Para concorrer, compre nas empresas participantes e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! Panorama Materiais de Construção. Postos BR, Nikkei e Paraty. Sete Farma. Constroluz Mix. Ótica Especializada. Vidrobox. Mega Real. Pet Shop Cat Dog. Multisoldas. Mendes Produtos Automotivos. Explosão de prêmios. Sorteio final, dia 6 de maio, ao vivo pela TVC HD. Explosão de prêmios! Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Sabe aquele lugar que você sempre sonhou em morar ou passar suas horas de lazer? Lindo, perto da natureza e com uma infraestrutura de qualidade. Este lugar existe. Loteamento Dom Jaime. Lote de ranchos às margens do Rio Sucuriú, com praia proativa e arborizado. Possui infraestrutura completa para água, energia elétrica, asfalto e saneamento básico. O loteamento Dom Jaime fica a 10 minutos do Shopping Três Lagoas e 800 metros do acesso à BR-158. Pronto para construir para quem deseja privacidade e ambiente familiar. Um lugar para você aproveitar os bons momentos da vida. Loteamento Dom Jaime. Construa sua felicidade aqui. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrascão. Churrascão na obra. Apoio Dubai Conveniência. Felinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Constroluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrasqueu na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar qual rádio você ouve. Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrasqueu na obra. Churrascão na Cultura. Jornalismo comunitário com o dinamismo e a imparcialidade que você merece estão no TVC Agora, com o Rude Vieira. É isso mesmo, meu povo. Notícia, informação, interação, tudo isso em um só lugar. Ao vivo, de segunda a sexta, às 11 horas, na Cultura FM e também na TVC HD. TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas. A gigante do seu lar. Amor Saúde. Avenida Antônio Trajano, 542 Centro, Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Casa das Cores, casa com você. Todimo, a gente nasceu para construir. Claro, vem pra Claro agora mesmo. Com a Claro, a casa brilha. E Novatec, transformando sua bicicleta em uma bike elétrica. Guará Renault, se é Guará Renault, pode confiar.
agora. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha Aberte. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. Notícias. 6:33, sexta-feira, 11 de março de 2022. Bom dia. O RCN Notícias está no ar pela TVC HD canal 13.1 e claro, pela Cultura FM, e vamos aos destaques do programa de hoje. A Prefeitura de Três Lagoas flexibiliza o uso de máscaras. Com exclusividade, nós entrevistamos uma das jovens que sobreviveu ao duplo feminicídio que aconteceu no último domingo lá no Novo Oeste. Com exclusividade, você vai acompanhar hoje o relato desta jovem que sobreviveu aí o duplo feminicídio. E também, é claro, a gente continua aí na Semana Especial das Mulheres, mas fechando aí com uma notícia boa. Temos duas reportagens especiais sobre o Dia Internacional da Mulher. 6:34, o RCN Notícias está no ar. E vamos saber aí a previsão do tempo. E por falar em previsão do tempo, bom dia, Antônio Luiz. Choveu durante a madrugada aqui em Três Lagoas, viu? Pois é, e tem previsão de chuva para hoje também. Meus amigos, é a frente fria. Aliás, que está chegando. A temperatura foi, amanheceu mais gostosa. Rapaz, hoje, mais alívio. Fresquinho, realmente. É, mas amanhece fresquinho. Amanhece nesse frescor do verão, verdade. Mas no longo do dia, meu amigo, volta a ligar pega. O forno no 280 graus e esquenta tudo de novo. Ontem eu vi uma piadinha muito boa, dizem que Três Lagoas só perde para três lugares no calor. De qual são? Quais são? É o inferno, opa, o sol e o outro eu não vou falar. 6:34, nesse clima de sexta-feira, vamos saber aí como fica a previsão do tempo para o final de semana em toda a Costa Leste e, claro, Três Lagoas. Nesta sexta-feira, a previsão é de sol e aumento de nuvens pela manhã, com pancadas de chuvas isoladas na parte da tarde e à noite. Um fator que irá favorecer a formação de instabilidades será o avanço de um cavado pré-frontal, sistema meteorológico que antecede uma frente fria. Ele pode aumentar o volume de chuvas e trazer um refresco para as temperaturas máximas em Mato Grosso do Sul nos próximos dias. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 24 graus e a máxima de 34 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 22 graus e a máxima de 36 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 22 graus e a máxima de 34 graus. Em Inocência, a mínima é de 22 graus e a máxima de 33 graus. Em Água Clara, a mínima é de 23 graus e a máxima de 35 graus. E de acordo com o site Clima Tempo e também o Centec, que é o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, tem uma frente fria que avança pelo sul do Brasil e pode deixar o tempo instável. Inclusive, já peço para o meu amigo Antônio Luiz colocar imagens
do nosso repórter cinematográfico Rosildo Moura. Olha aí as imagens. Esta, se eu não me engano, é a Segunda Lagoa. Uhum. Olha só, muito bonitas as imagens para você. Verdade. Que está acompanhando aí pela TVC e também pelas redes sociais. Rapaz, por falar em rede social, deixa eu ligar aqui minha rede social aqui. facebook.com/jpnewsms, facebook.com/culturaTVC, para você participar junto comigo. Temperatura neste momento em 23 graus. Olha aí. E a umidade relativa do ar em 58%. Começamos bem diferente durante perfeito, a semana, né? Uhum. Porque essa semana já teve dia que a gente começou já com 25, 26 graus. Bom, e de acordo com o que eu estava falando aí do Climatempo e do Centec, há uma frente fria avançando pelo sul do Brasil e essa frente fria, ao se encontrar com essa massa de ar quente, pode deixar o tempo aí instável aqui em Três Lagoas e a tendência é que o excesso de nuvens associado ao vento frio traga aí um refresco ao calorão. Em Três Lagoas, a sexta-feira será de sol com muitas nuvens durante o dia, períodos nublado com chuva a qualquer hora. Para o final de semana, o sol também, sábado e domingo, o volume de chuva pode ficar acima dos 30 milímetros em 24 horas, especialmente nas regiões centro-norte e leste do estado. As temperaturas estarão em queda devido à passagem da frente fria, ocorrência de chuva e aumento de nebulosidade. A mínima hoje, já foi dito, 23 graus e a máxima será de 33 graus. E no final de semana, a mínima será de 24 e a máxima não passa dos 30 graus. 6 horas e 38 minutos, vamos ao vivo com Alfredo Neto, que tem aí as ocorrências policiais. Bom dia, Alfredo. Problema aí com o Alfredo, eles estão caçando macaca aí nessas árvores aí. Deve ter alguma coisa. Bom, assim que o Alfredo estiver pronto aí, a gente aciona o Alfredo Neto aí para trazer as informações policiais. Por enquanto... Eu acho que ele foi procurar uma sombra, né? Ah, tá sombra. Já tá calor aí fora já, porque o rapaz tá querendo uma sombra, meu amigo. Bom dia, Alfredo. Fala pra gente aí. Já tá quente aí do lado de fora aí, procurar uma sombra? Ou é somente para mudar o cenário para falar das ocorrências policiais? Bom dia. Fala os prêmios da Mega Sena, Israel. Bom dia. Tava falando de chuva, ó. Começou a cair. Tivemos que sair correndo aí para não molhar os equipamentos, procurar um local aqui para poder cobrir o equipamento e correr um pouquinho dessa chuva que começou a cair agora aqui às margens da Segunda Lagoa. Israel, aquela chuvinha mansa, clima agradável, 24 graus. Chuvinha gostosa aqui na circular da Lagoa, da Segunda Lagoa, onde os maquinários estão trabalhando. Que daqui a pouco será aberto o canal aonde vai levar água da Segunda Lagoa para a Primeira. Israel, pensa numa chuvinha que está dando agora aqui no bairro Interlagos, já na divisa com o bairro o Jardim Dourados. Israel. Rapaz, mas que notícia boa, hein? Chuva já logo nas primeiras horas de sexta-feira desta manhã, refrescando. Viu como a previsão acertou hoje? Verdade. A previsão acertou. Em cima. Pois é, que bom. Ô, Fred, aqui pelas imagens a gente não consegue ver aí essa chuva aí. A gente falou, mas será que já tá quente sim que ele tá procurando sombra? Não era sombra, Antônio Luiz. É se proteger da chuva. Tá vendo como que é fácil a vida do repórter, né? Fica maldando, ninguém. Olha sabe onde eu tô hoje aqui. Ô, Alfredo, estou aqui, ó, no ar-condicionado, um cafezinho quentinho. Ô, Deus, obrigado, viu? Se não era eu que tava lá fora tomando essa chuva. Ô, Alfredo, daqui a pouco você volta, Alfredo. Então, aí, pra falar pra gente das ocorrências policiais, é isso mesmo? Isso mesmo, Israel. Ó, ontem um carreteiro derrubou uns postes ali no Orestinho, deixou os moradores sem energia e revoltado. Daqui a pouco os detalhes também de uma ocorrência. Polícia Militar que foi chamado na UPA após um começo de tumulto de dois homens que chegaram por lá com alguns cortes. Daqui a pouco os detalhes dessas ocorrências aí no finalzinho da noite também, no meio da madrugada dessa sexta-feira aqui em Três Lagoas, Israel. Tá certo, Alfredo. E, ó, aumentou a chuva aqui no Vila Nova, hein? É. Já começa a escutar aí os pingos aí no telhado aí do grupo RCN de comunicação. Cuidado aí, Alfredo. Pede pro Rosildo mostrar pra gente aí as imagens aí. A gente conseguir essas imagens da chuva aí na Segunda Lagoa. Tá aí as imagens do nosso repórter cinematográfico Rosildo. Olha só. Rapaz, não tá com cara, tá chovendo, né? Mas é uma garoa gostosa.
realmente aí para refrescar aí Três Lagoas que estava precisando. Obrigado, viu, Rosildo? Obrigado, Alfredo. Se aumentar a chuva, meu amigo, corre, hein? Corre que senão vai se molhar. Rapaz, mas olha que sorte, hein, bicho? Porque assim é fácil, viu, seu Antônio Luiz? Está aqui na bancada, o arzinho, cafezinho quente. É verdade. Repórter, é verdade. Meu amigo, sofre, rapaz. Repórter sofre. E aumentou realmente a chuva. Agora aumentou. Agora pegou aqui. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um abraço para os meus amigos que já estão aqui na euforia do sextou. A Cristina Rodrigues Machado, o Logan Marques, a Edilene Marques também. Bom dia, sextou. Um ótimo final de semana para todos nós, para você também, Edilene, para sua família também. A Dina Souza, o Gilson Botaro, bom dia. A Eliana Aparecida, Selma Carneiro, Dalva Batista, a Dezinha Albino, quem mais? A Luísa dos Santos, Roberto Carvalho, muito obrigado, a Dina Souza. Nossa, aqui não tá chovendo não. Dina, fala pra gente qual é o bairro. Aqui no Vila Nova tá chovendo. Tá chovendo aí? Tá chovendo. Aqui tá chovendo, hein? Graça Pereira também tá mandando um bom dia. Olha só, e daqui a pouco eu convido a você continuar conosco, porque tem uma reportagem especial hoje no Pulseira de Prata de uma das sobreviventes daquele duplo feminicídio que vitimou aí a Crislaine e a Mariana. Eram 7 mulheres numa roda quando o José chegou atirando. Uma dessas jovens, que também era alvo do José, sobreviveu, conseguiu escapar. E a nossa equipe de reportagem entrevistou ela. Entrevistamos ela e ela conta cenas assim que realmente é de arrepiar, é momentos de terror. Então, hoje no Pulseira de Prata, uma reportagem especial com essa jovem. E daqui a pouco, a gente traz aí um pedacinho para você ver como foi cruel o que ela passou. Porque agora, 6 horas e 43 minutos, a repórter Tati Simon conversou com o delegado regional da Polícia Civil, o doutor Ailton Pereira, que fez um balanço sobre os crimes mais comuns que vêm ocorrendo aqui em Três Lagoas desde o início do ano. Vamos conferir. Desde janeiro deste ano, que a Delegacia Regional de Três Lagoas tem um novo titular, o doutor Ailton Pereira Freitas, que fez carreira e se consagrou em Três Lagoas, principalmente no comando da SIG, o Setor de Inteligências Gerais da Polícia Civil. Eu vou bater um papo com ele para falar a respeito do cenário da criminalidade aqui em Três Lagoas. Qual que é a realidade hoje, doutor? Seja bem-vindo. Obrigado. Na verdade, Três Lagoas, né, no último final de ano, aí, aumentou um pouco o índice de criminalidade, mas devido a algumas ações entre as polícias civil e militar, nós conseguimos aí conter e mantemos a ordem aí. E quais são esses principais crimes que vêm aumentando, que vêm mais chamando a atenção? Hoje o que a gente percebe é mais a violência doméstica, a lesão corporal, a ameaça, né? Temos também o furto, que é fomentado pelo tráfico de entorpecente, e também, no caso, o estelionato aumentou muito, crimes virtuais. Quantas delegacias que a gente tem hoje, como que é o atendimento à população? A gente lembra que no início da pandemia os atendimentos ficaram de forma remota, como é que está hoje? Hoje nós temos 3 DPs, que é o primeiro, segundo, terceiro, a Delegacia da Mulher, a Delegacia Regional, que é uma delegacia administrativa, também o Setor de Investigações Gerais, que é subordinado à Delegacia Regional. Os atendimentos, em sua maioria, é de forma presencial, mas temos a delegacia virtual, que pode ser registrado alguns tipos de ocorrência, no caso 3, que seriam o extravio, o furto simples, aquele furto que ocorre de forma corriqueira, e também o desaparecimento de pessoa. Esses 3 podem ser registrados de forma virtual. Uhum. Doutor, o senhor falou que um dos crimes que mais tem aí aumentado, chamado a atenção, é com relação ao estelionato, principalmente sua forma digital, né? Quais são, então, os cuidados que a comunidade precisa ter? O interessante é não acessar esses links que vem pedindo para que a pessoa acesse com essas promoções absurdas. Interessante também aquele pedido do familiar para que deposite um dinheiro na conta dele, que ele está desesperado, que mudou o número do celular. É interessante que a pessoa que vai favorecer o parente, a suposta vítima, ela já ligue para esse parente, né, saber se realmente é ele que está pedindo aquele valor, aquele valor de emergência ali na hora. Porque muitas vezes ela não se atenta para esse fim e deposita aí na conta do malandro, do estelionatário.
E doutor, ainda falando sobre esse tipo de crime, o senhor observa que acomete mais idosos, pessoas com menos escolaridade, ou é democrático? Todo mundo está caindo nesse tipo de golpe? A maioria é o idoso, né? Que com essa pandemia ele permaneceu na residência, muitas vezes sozinho, e esse estelionatário se aproveita dessa fragilidade. Tá certo, doutor. Muitíssimo obrigado, agradecendo pelas informações. Bom, e eu volto com vocês aos estúdios. Tá certo, Tati, muito obrigado. Obrigado ao doutor Ailton Pereira aí, que é o delegado regional, fazendo um excelente trabalho, não só o delegado Ailton, como outros delegados também que estão à frente das suas delegacias, a doutora Aneli, a doutora a Mobs, que também está titular da DAN, enfim, aos delegados da Polícia Civil, toda a corporação da Polícia Civil, né, que faz um trabalho excelente aqui em Três Lagoas. 6 horas e 47 minutos, e o que não para, rapaz, é as mensagens chegando, que está chovendo aí. Olha só, a Selma Carneiro, está chovendo no Vila Nova, pois é, a gente falou, no Jardim Eldorado, Nova Três Lagoas, é uma garoa, em alguns lugares é uma garoa que vem refrescando, em outros é chuva forte, mas que bom que está caindo essa chuva. 6h47, vamos acionar o Alfredo Neto com as ocorrências policiais nas últimas 24 horas aqui em Três Lagoas. Bom dia, meu amigo, novamente. Bom dia novamente, Israel. No final da noite de ontem, a Polícia Militar foi chamada para comparecer lá no Orestinho, para ser mais preciso, no residencial Rui do Cavaquinho. Por lá, um motorista de carreta teria derrubado alguns fios de energia que saía do poste e alimentava os padrões de energias que ia para alguns apartamentos. O carreteiro chegou a parar e, ao conversar com os motoristas e eles chamarem a polícia por, segundo eles, o motorista estar embriagado, o motorista se sentiu intimidado, montou no caminhão e deu no pé. A Polícia Militar enviou uma viatura para o local, para isolar o local até a chegada do Corpo de Bombeiros, e outra viatura foi procurar o caminhão com as características repassadas pelas testemunhas. O Corpo de Bombeiros chegou, isolou a área porque os fios estavam energizados até a chegada da Eletro, a fornecedora de energia, que foi até o local. E, infelizmente, os moradores da metade desse condomínio tiveram que passar a noite em claro e vão passar aí boa parte do dia também até a instalação de um padrão novo para poder a Eletro fazer a ligação novamente da energia. Os funcionários da empresa de energias fizeram o corte do fio para que ele não causasse nenhum risco de choque elétrico para os moradores ali da área e se retiraram informando que a ligação para aquela localidade só podia ser feita com a reconstrução do padrão de energia que foi destruído após o caminhão fazer uma manobra aí com esse motorista e ele acabar arrastando com o baú. A Polícia Militar fez rondas na região da BR-262, no anel viário, nos postos de combustíveis, para ver se encontrava o caminhão com as características e as placas repassadas, mas não foi encontrado. Eu tentei entrar em contato ontem à noite e hoje de manhã com a empresa responsável por esse caminhão, mas ninguém atendeu as ligações. A Polícia Militar fez o boletim de ocorrência na DEPAC e agora a Polícia Civil vai tentar localizar o motorista para que ele responda pelo dano causado a esses moradores ali do Novo Oeste. Agora, Israel, hoje de madrugada, 1h30 da manhã, Polícia Militar foi chamada na UPA, unidade de pronto atendimento, aonde dois homens deram entrada no local com alguns cortes. Um no pé, o outro um pouco mais acima na perna. Bastante ensanguentados e alterados, começaram a discutir com os seguranças, causar um tumulto ali no posto médico. A Polícia Militar precisou ser chamada e assim que chegou, os ânimos se acalmaram rapidamente e os rapazes, após receber curativo nos machucados, foram liberados. Eles não quiseram ir na delegacia. Segundo eles, os machucados não foram causados por crime, mas sim por uma lesão causada por corte com garrafa de bebidas alcoólicas que teria quebrado durante uma festa que eles estariam participando. Dali, a Polícia Militar se retirou e foi para uma rua próxima, a rua Benedito Soares. Lá, um casal estava em vias de fato, brigando, a mulher gritando por socorro. A Polícia Militar foi até o local e levou o casal para a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, onde foi feito o boletim de ocorrência por violência doméstica e o homem foi autuado e posteriormente liberado. Agora, a gente espera que a Polícia Militar
consiga, junto com a Polícia Civil, localizar esse caminhão para que a empresa seja notificada e consiga rapidamente reconstruir o dano causado para os moradores lá do Novo Oeste, que possivelmente hoje passarão o dia inteiro sem energia. Israel. Tá certo, Alfredo, muito obrigado pela informação e daqui a pouco eu faço um convite a você que está aí me ouvindo pela Cultura FM, me acompanhando pela TVC HD, a reportagem exclusiva de uma das jovens que sobreviveu àquele duplo feminicídio que vitimou a Crislane e também a Mariana. Ô, Totó. Oi. Deixa eu fazer uma pergunta. Me pergunte. Aquele boleto que eu deixei na porta da geladeira, você pagou? Não. Ô, Lidinalva, Barcelos. Tinha que pagar? É, venceu. A Lidinalva tava aqui no Santa Luzia, não tem chuva. Também, né? Rapaz, não pagou o boleto aí, ó. Não tá chovendo aí. Aqui tá chovendo. Lidinalva, já chega. Calma, já chega. O Edivaldo Barbosa Serafim, chuva fraquinha em Campinas, rapaz, ó. Olha que estamos beleza. Em Campinas também. Uhum. O Armando Jarucci, Colinos, chovendo fraco. Mas que bom que tá chovendo, né? Importante é que refresque um pouco. Fim desse mês estarei em Três Lagoas. Olha, eu de volta, tá vindo de Campinas para Três Lagoas. Seja bem-vindo, viu? Faça uma boa viagem. A Viviane Santos, bom dia a todos. A Noemi Medeiros também tá desejando aqui uma ótima sexta-feira. Um bom dia para você. Você pode participar comigo também? Ah, sabe onde? No WhatsApp, Totó. Isso mesmo, pelo 999840163. Quem está participando aqui, dando um bom dia para o Israel, para o Antônio, é o Fernando do Centro, desejando bom dia, um bom Fernando. Final de semana aí para todo mundo. Muito obrigado. A Margarete Lopes também. Margarete Lopes. Na Vila Piloto, tá chovendo. Tá chovendo aí, Margarete Lopes. Ei, Margarete, obrigado pela sua companhia, dando carona para a gente. Eu vi a imagem ali do carro, né, que ela tirou a foto ali. Sim. Da chuva. Aqui um calorão e chuviscando. Adriana de Jesus, obrigado, vocês estão participando com a gente. 6 horas e 53 minutos, temos uma matéria lá de Campo Grande de um incêndio que aconteceu em um edifício, rapaz, mobilizou grande parte do corpo de bombeiros lá da capital. Confira. O incêndio começou por volta das 3 horas da tarde e os bombeiros foram chamados por moradores e pessoas que passavam pela região. O resgate das vítimas foi feito pela janela de um dos apartamentos que estavam em chamas. Com o auxílio de uma escada mecânica, todos saíram com vida. Durante a ocorrência, ao todo 5 vítimas foram resgatadas. E após a evacuação do prédio, o Corpo de Bombeiros disse que os moradores ainda não podem voltar para casa até que uma nova avaliação seja feita no local. O tenente-coronel Meirelles, que realizou o resgate, conta como tudo aconteceu no local que estava tomado pelas chamas e por muita fumaça. Foram resgatadas 5 vítimas. 2 desceram auxiliadas pelo nosso efetivo, pela escada, e 3 pela autoescada mecânica. Nós tivemos uma grande dificuldade porque a escada estava tomada por fumaça, não existia visibilidade. O foco do incêndio foi no 6º andar. Então ali nós tiramos a nossa vítima mais grave. Nós só conseguimos alcançá-la pelo tato. Tamanho era a falta de visibilidade. Nosso pessoal pegou e arrastou ela, desceu até aqui embaixo. Felizmente, o acidente não ocasionou nenhuma vítima fatal. Mas o susto e o desespero de quem viveu a situação são marcas que vão ficar para a vida inteira. Como é o caso da moradora do edifício, Acel Barros, que está no condomínio há mais de 17 anos e conta sobre o medo que sentiu no momento, principalmente pela segurança dos filhos. Estava do outro lado da cidade. Foi terrível. Eu estava dirigindo. Ela falou, mamãe, tá entrando muita fumaça aqui dentro. E eu não sei se eu desço pela escada ou pelo elevador. Aí eu vim dirigindo, só Deus sabe. Eu vim voando. Dois moradores do meu andar pediu para meus filhos descer pelo elevador. Falou assim, entra no elevador, mandando as crianças descer pelo elevador. Aí o porteiro chegou e falou assim, não, vai pela escada, você pode ir pela escada. E por 1 minuto meus filhos não entram no elevador. Para tranquilizar os moradores, os responsáveis pelo prédio já estão tomando todas as medidas necessárias. Como diz Alessandro Luiz, o advogado do condomínio.
Então, agora o condomínio está avaliando os prejuízos aí, estruturalmente falando, nós já temos um primeiro parecer de um engenheiro de que não foi abalada a estrutura física do prédio, tá? Então agora que nós vamos contratar outros profissionais da área aí para fazer a recuperação do andar atingido. Ainda de acordo com o advogado, as vítimas foram encaminhadas para a Santa Casa de Campo Grande e o síndico do prédio está em constante contato com o hospital para saber mais informações e prestar o devido auxílio no que for preciso. Das três vítimas encaminhadas para a Santa Casa, duas receberam alta e um idoso de 74 anos, que foi gravemente ferido, permanece na UTI. O Corpo de Bombeiros realizou uma perícia no prédio na manhã desta quinta-feira para saber ao certo quais foram as causas do incêndio. O laudo deve ficar pronto em até 30 dias. Nossa, que situação, hein, rapaz do céu. Bom, e no próximo bloco, eu convido você a acompanhar comigo aí uma prévia da reportagem especial que será exibida hoje no Pulseira de Prata com uma das sobreviventes daquele duplo feminicídio. É um rápido intervalo e volto já. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção. Do básico ao acabamento. A melhor compra para você. Grupo MAD. Mademinas. Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. 12 grandes sorteios. Prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora, chegou a hora. Dia 6 de maio, a partir das 11 da manhã na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro zero de presente pra você. Eu quero! Avisa pra geral! É isso mesmo, um carro zero de aproximadamente 60 mil reais. Compra me dá bem, compra explosão. Para concorrer, compre nas empresas participantes e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! Panorama Materiais de Construção. Postos BR, Nikkei e Paraty. Sete Farma. Constroluz Mix. Ótica Especializada. Vidrobox. Mega Real. Pet Shop Cat Dog. Multisoldas. Mendes Produtos Automotivos. Explosão de prêmios. Sorteio final, dia 6 de maio, ao vivo, pela TVC HD. Explosão de prêmios! Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. O Grupo MADE, composto por três empresas, é referência há mais de 15 anos em Três Lagoas e região. Consolidada pela qualidade em serviços, oferece móveis rústicos, planejados, decks, pergolados e móveis de fábrica pela MADE Minas. Na MADE Forros, você encontra forro de PVC, gesso, drywall, vidros e muito mais. E a Eucamad oferece o melhor em madeiras para fazendas, sítios e ranchos. Grupo MADE. Fone 3524-1422. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente.
Empresário, agora o papo é com você. Faça parte do maior movimento empresarial da região e coloque o nosso comércio entre os mais fortes do Mato Grosso do Sul. Além dos mais de 90 anos de história, a nossa associação coleciona feitos, fazendo de Três Lagoas uma das cidades que menos fecharam durante a pandemia. Tudo isso aliado aos diversos serviços e benefícios que você, empresário, tem à disposição. E, claro, uma rede de networking com mais de 300 empreendedores pronta para fazer o seu negócio crescer ainda mais. Faça parte do nosso time. Faça parte da Associação Comercial Industrial de Três Lagoas. Tudo o que acontece no esporte amador, regional, estadual e nacional, você fica sabendo no RCN Sports. De segunda a sexta, a partir do meio-dia e meia. Apresentação Israel Espíndola. Bora falar de esporte regional, nacional e internacional? RCN Sports, de segunda a sexta-feira, na sua TVC, canal HD 13.1. Não vai pisar na bola. RCN Sports. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro, 809. RCN Notícias. Sete horas e um minuto e com exclusividade, você confere agora trechos de uma entrevista que nós fizemos ontem à tarde com uma das vítimas do duplo feminicídio, que vitimou a Mariana, a sobrinha da Crislane, e a Crislane. Este feminicídio aconteceu no último domingo e repercutiu em todo o Brasil. Repercussão nível nacional. A vítima a qual nós entrevistamos, que nós conversamos ontem, também estava no alvo do José, que é o autor. Inclusive, depois que assim que ele cometeu o feminicídio, ainda tentou tirar a vida e atirou para cima dos policiais. Só que o revólver era velho e falhou. Confira. Crislane Célia Martins, 34 anos, e a sobrinha dela, Mariana Cristina Martins Fonseca, de 22 anos, foram mortas por José Barbosa dos Santos, de 44 anos. O crime teria sido motivado por ciúmes. Com exclusividade, nossa equipe de reportagem conseguiu conversar com uma das jovens que sobreviveram ao feminicídio. Ela está muito abalada e, mesmo assim, aceitou a conversar com a nossa equipe desde que sua identidade fosse preservada. A sobrevivente estava comemorando o aniversário no último domingo e nem queria sair de casa. Foi justamente a sobrinha da Crislane, a Mariana, que forçou ela a sair, ter vindo à casa da tia para comemorar. E aqui aconteceu a tragédia. Vocês notaram que ele estava armado? Não, eu procurei ainda a arma, assim, o volume, para ver se eu vi o volume, mas eu não vi. E na hora que ele efetuou os disparos, o que, que passou na sua cabeça? Que eu ia morrer. Que ele queria matar eu e a Crislane e a Mariane. Que ele já tinha me ameaçado antes, já em janeiro. Então ele queria me matar. Como é que você está vivendo depois de tudo isso que você passou? Minha ficha nem caiu ainda. De verdade, porque eu morava com a Mariane. Então, tipo assim, eu nem acredito ainda. Ainda nem. E a partir de agora, o que, que você deseja pro José? Quero que ele morra na cadeia. Rapaz, que situação, hein? A entrevista na íntegra, vocês acompanham hoje a partir do meio-dia e 30 no programa Pulseira de Prata. Então, hoje, meio-dia e 30, no Pulseira de Prata, vocês conferem aí a entrevista na íntegra com essa sobrevivente do duplo feminicídio que vitimou a Crislane, que era a ex-mulher do José, e a sobrinha, a Mariana. Olha, gente, é realmente de causar bastante impacto, viu? O que ela fala, o que ela passou, realmente é muito triste. O Alfredo já está pronto aí? O Alfredo não está pronto? O Alfredo Neto, que hoje, né? Porque hoje temos inauguração aí de uma obra. O Alfredo Neto já está se posicionando junto com o prefeito Ângelo Guerreiro, porque daqui a pouco tem uma obra aí que vai ser inaugurada, inclusive para manter um dos nossos cartões postais. É a Lagoa, isso mesmo. Então, daqui a pouco, a gente aciona aí o Alfredo Neto. Antônio Luiz, oi. Você tem um recadinho importante aí para os nossos amigos, ó.
Isso mesmo, vamos falar aqui agora do Hospital Auxiliadora. O Hospital Auxiliadora são 102 anos de cuidado com a vida. E agora no Hospital Auxiliadora, você que usa óculos assim como nós, tem um centro oftalmológico especializado, um lugar, uma clínica com uma estrutura sensacional, uma estrutura ampla, tem equipamentos tecnológicos e, o que é importante, uma equipe altamente qualificada que corrobora com esses 102 anos aí de cuidado com a vida que o Hospital Auxiliadora tem para você. É o Centro Oftalmológico Especializado do Hospital Auxiliadora. Você vai ser muito bem tratado, como sempre, e vai ter a sua visão aí também com esse mesmo cuidado. Israel? Tá certo. 7:06. Deixa eu olhar aqui os recadinhos aqui. Vamos ver. A Rica Maria, bom dia, gente linda. Bom dia, gente linda, aqui no estúdio eu não vi, mas tudo bem, tá valendo, viu, Rica? O Davi Rodrigues Oliveira, muito bom dia. A Isaura Rodrigues também está desejando uma ótima sexta-feira. Inclusive, ela está falando que estava chovendo lá no Jardim Atena. A Lena Souza também, bom dia. Edneia Soares, a Rica Maria está falando, aqui no Alvorada está chovendo. Sim, nós já falamos aqui também que no Alvorada estava chovendo agora pela manhã. Foi uma garoa leve, mas suficiente para refrescar. A Maria Valentim, bom dia Israel e toda a equipe. Obrigado Maria, uma ótima sexta-feira para você. E a Maria Egídia está dizendo assim, bom dia Israel para todos vocês da Rádio Cultura, estou viajando no bairro Ipacaraí. E ela está comentando sobre o ato aí do feminicídio, chamando o José de um monstro. Realmente, verdade, não tem o que se chamar aí da atitude do José, porque o que ele fez aí foi uma monstruosidade. Inclusive, você é meu convidado para meio-dia e 30, no Pulseira de Prata, acompanhar a entrevista na íntegra com essa sobrevivente. Agora sim, o Alfredo já está pronto? Já está pronto. Já está pronto lá, então? Vamos acionar o Alfredo Neto, que ele está com o prefeito Ângelo Guerreiro. Não está pronto ainda, não. Não está pronto ainda. Ô, prefeito! Deixa eu aproveitar aqui e ler uns recadinhos aqui no nosso 99840163. O Daniel Acácio dando um bom dia para o pessoal do RCN Notícias. Obrigado. Também temos um bom dia aqui do Anderson Menezes, que está na estrada. Deixa eu ver aqui. Tem uma reivindicação aqui, Israel, da Érica. A Érica tá dizendo aqui de uma esquina na rua Urias Ribeiro com o Isaac Marques Garcia, que está tomada de mato. Ei, e daí ela tá falando assim, dá uma força aí pedindo aí a limpeza. Isso, Érica, né? Isso. Inclusive, Érica, essa semana nós mostramos aqui, noticiamos, né, que a prefeitura vai começar a canetar os proprietários desse terreno que não fazem a limpeza, porque terreno baldio é de responsabilidade, sabe de quem? Não é da prefeitura, e sim do proprietário. Ele que é responsável pela limpeza aí deste terreno e a prefeitura vai notificar. Agora sim, 7:09, Alfredo Neto, prefeito Ângelo Guerreiro. Satisfação poder ter o senhor novamente aqui no nosso grupo, no RCN Notícias, e falar de obras. Muito bom dia aí os dois. Opa, bom dia novamente, Israel. Obra necessária para o meio ambiente e também para a história de nossa cidade, elas que dão o nome e é o cartão turístico, o principal cartão turístico de Três Lagoas. E nada melhor para explicar sobre essa obra e sobre o que será feito e qual é o planejamento do que ele, o nosso prefeito Ângelo Guerreiro, que vai explicar um pouquinho para a gente o que está sendo feito aqui. Prefeito, bom dia. Explique para a gente um pouquinho do que está sendo feito, o planejamento e as posteriores que vai ser feito posteriormente. Bom dia, Alfredo. Bom dia, Israel. Bom dia a toda a equipe. Em nome de vocês, cumprimentar aí toda a família Três Lagoense e todos os nossos ouvintes, todos aí os internautas também que estão nos acompanhando nesta manhã de sexta-feira, e dizer a satisfação de nós estarmos aqui prestando conta de um trabalho que a nossa equipe realizou. Trabalho esse de grande importância, principalmente quando nós nos referimos
aos patrimônio histórico do nosso município. Né? Então, estamos aqui na Lagoa do Meio, mais conhecida, né, Alfredo? A Segunda Lagoa. A Segunda Lagoa, ela nunca deixa de ser segunda, né? As pessoas confundem a primeira com a terceira com a primeira, mas a do meio, que é a segunda, ninguém vai confundir ela. Realmente para apresentar o trabalho que a nossa equipe realizou, que nós aqui desenvolvemos para podermos aí salvarmos a nossa primeira lagoa aos fundos do bairro Jardim Dourados. Prefeito, a primeira lagoa que estava com um nível de água extremamente baixo, o espelho estava ali abaixo do fundamental para a existência dela, essa obra que foi feita é para poder mantê-la e fazer também a evacuação da Segunda Lagoa, já que ela recebe a maior parte das águas dos bairros adjacentes. Realmente, desde o início do ano passado, eu comecei a acompanhar a Primeira Lagoa, que é aos fundos aqui do bairro Jardim Dourado. Frisar bem Jardim Dourado, para que as pessoas passam a entender e similar aonde é a Primeira Lagoa, que nós temos milhares de Três Lagoenses que não conhecem a Primeira Lagoa. E, na verdade, essa Primeira Lagoa, ela não se mantém com mina, né? Na verdade, é com água da chuva. E ela era alimentada com a água do bairro Jardim Dourado, uma boa parte ali da Avenida Filinto Miller e da região do Montanini, na época ainda, quando era pastagem aquela região. E a partir daí o Montanini ele se transformou bairro e com dois piscinões retendo toda essa água que abastecia a nossa primeira lagoa. Não diferentemente o Jardim Dourados. Nós asfaltamos 100% e ali foi construído também um piscinão. O piscinão este que ele tem um ramal de um sistema de bombeamento que ele passa próximo a Filinto Miller e ele vem, abastece a Lagoa do Meia onde nós estamos. E com isso passou-se o quê? Não mais a lagoa, a primeira lagoa, receber esse alimento que ela necessita, que é a água. Então ela ficou na escassez. E ao longo dos meses, ela foi abaixando o seu nível. Nós fizemos um estudo e dentro desse estudo foi detectado que a primeira lagoa, se não houver nenhum tipo de providência, é em torno de 36 meses, ela estaria desaparecendo do município de Três Lagoas, estaria secando. E a partir daí iniciamos a estudos de que forma que nós poderíamos estarmos salvando a primeira lagoa. E isso nós, dentro desse estudo, levantamento, a segunda lagoa, que é essa lagoa do meio, ela é quem recebe a maioria da água de toda a região, que é o bairro Santo André, aqui uma boa parte do novo aeroporto, da Avenida Filinto Miller, o sistema de bombeamento do piscinão do Jardim Dourado. E aqui ela é bombeada, onde recentemente, Alfredo, onde você esteve aqui, onde houve o furto também das fiações, transformador, que é onde ela tem esse sistema de bombeamento que ela é responsável para manter o nível da Lagoa Maior, que é a terceira. Então ela é responsável, essa segunda lagoa. E ao mesmo tempo, toda a água que dá excesso tanto a ela como a terceira lagoa, ela vai embora via galeria. Então agora, a segunda lagoa, com esse trabalho que nós desenvolvemos, ela ficou responsável para manter as duas lagoas, tanto a primeira como a terceira lagoa, que é a Lagoa Maior, aonde nós fizemos com o sistema de comporta para poder estar fazendo todo o equilíbrio. Né? Claro que esse sistema, nós não vamos conseguir voltar o nível da primeira lagoa normal, mas nós já estamos elaborando um outro projeto na antiga boiadeira Urias Ribeiro,
para pavimentar, para interligar o Montanini com o sistema de uma outra drenagem para trazer também nessa primeira lagoa para que ela volte o seu nível normal. Então esse sistema... Tivemos um problema com o sinal, né, da entrevista aí do prefeito Ângelo Guerreiro falando aí desta obra importante que é para a preservação do cartão postal e do nome da nossa cidade, que são as Lagoas. 7:16. Já voltou o sinal? O prefeito continua falando. Volta novamente, vamos ver. Vamos lá. Com toda a nossa equipe do departamento do DOS, Secretaria de Infraestrutura, coordenada pelo diretor Osmar e toda a nossa equipe, né? Então nós estaremos hoje fazendo essa apresentação aos vereadores, à Secretaria do Meio Ambiente, fazendo também algumas explanações. Promotor Dr. Antônio Carlos vai estar vindo também aqui para que ele tenha ciência que nós comunicamos ele também antes de nós fazer escavações, qualquer tipo de escavações, por conta dessa obra que ela é muito importante para todos nós três lagoenses. Prefeito, sem contar também que tanto os moradores aqui da região quanto a vida silvestre depende dessa lagoa, já que muitos aqui retiram o ganha-pão, né, como aqueles que têm horta, alguma coisa que necessita aí da fertilidade do terreno da região. Com certeza, as nossas três lagoas, ela é o monumento e nós temos dezenas de moradores próximos. Claro que aqui tem algumas ações, né, que já vem há anos rolando e nós estamos trabalhando para que em breve nós teremos uma definição final, tanto aos proprietários, por conta do quê? Toda essa área aqui tem dono, tem proprietário, tem escritura, só que eles não podem fazer nada, né? Então o município, ele tem que ter as suas devidas ações e nós estamos fazendo isso, para que ver em breve que entramos num acordo, né, para que o município possa assumir de vez toda essa área APP que corresponde às nossas lagoas de preservação, né, para que realmente podemos dar um destino, uma beleza maior. Né? Você pode observar aqui ao meu lado direito que nós já fizemos uma parte de plantio de árvores, né? Fizemos do outro lado bacia de contenção para filtrar o barro que vem da região da Urias Ribeiro, para que não afete diretamente a segunda lagoa. Então nós estamos trabalhando com um cuidar melhor das nossas lagoas e com certeza que a partir do momento de toda essa área ser definido, o município entrar em acordo com os proprietários e os proprietários com o município, com certeza nós estaremos dando um novo visual. Claro que não em obras, que não pode construir, mas em melhoria para que as pessoas, até me ouvir, possam vir visitar. Né? Você aí que está nos acompanhando, que não conhece ainda a primeira lagoa, a segunda lagoa, pois venha conhecê-lo, né, de perto, que agora até ficou com uma via de acesso com mais facilidade para as pessoas chegarem até ela. O Israel está lá no estúdio, vamos ver. O Israel, quer fazer alguma pergunta para o prefeito? Ele está te ouvindo. Vamos lá então, prefeito, essa obra é importante, né? Como estava dizendo aí, sobre a preservação, inclusive do nome da nossa cidade. Agora, um período mais crítico é no mês da estiagem, quando aí essas três lagoas sofrem muito aí com a redução da água e com a evaporação, principalmente, da água. Tem algum plano para que essas lagoas consigam aí sobreviver esse período de estiagem? Olha, Israel, essa é uma das nossas preocupações. Portanto, essa obra foi realizada, esse estudo, na maior correria, para que nós aproveitássemos ainda uma boa parte da chuva, para que nós captássemos essa água para poder alimentar
subir o nível mais um pouco da primeira lagoa. Agora, na parte da estiagem, nós não temos o que fazer. Quando vier a estiagem, a seca, nós temos que agora equilibrar ela para que ela dê esse sustento, auto se sustenta até novamente as águas. Então, por conta disso que nós corremos contra o tempo para que nós já alimentarmos essa primeira lagoa. A segunda e a terceira, que é a lagoa maior, normalmente ela vai abaixar o seu nível, mas ela não oferece risco de seca. Agora, a primeira, se nós não tivéssemos feito isso, com certeza nós não recuperaríamos ela mais. Então, é automático na estiagem, as duas lagoas, elas vão abaixar o seu nível. Obviamente que nós sempre trabalhamos com o nível maior da lagoa maior, que é a terceira. Por conta do quê? Ela está mais centralizada, ela é mais frequentada, então nosso sistema de bombeamento, ele passa a sugar a água da primeira para estar mantendo em evidência a maior. E claro que ela sempre fica mais afetada que a segunda, que é a do meio. Então ela baixa mais do que a terceira lagoa, que é a maior. Mas com tranquilidade, nós conseguimos mantermos ela, com certeza. Ainda antes da estiagem, vamos ter volumes aí de chuva, com certeza. Vamos abastecer tanto a primeira lagoa como a terceira lagoa, que ela está no seu nível normal, para podermos, assim, ela segurar a estiagem. Alfredo, muito obrigado pela sua participação, muito obrigado ao prefeito Ângelo Guerreiro também, esclarecendo e prestando contas dos serviços que vêm sendo executados em nossa cidade. 7 horas e 22 minutos, temos recado aí, seu Antônio Luiz? Temos sim, o Israel, temos recado aqui pelo 999840163, temos alguém que está em Portugal. Em Portugal? Exatamente. Exatamente, é o Fábio. Ô Fábio, obrigado, hein? Ele está ligado no programa e, infelizmente, ainda, segundo ele, há homens covardes que matam mulheres. Ele se referindo a essa... Exatamente. Reportagem que vai ser exibida dentro do Pulseira de Prata. Exatamente, sobre esse crime terrível que ganhou repercussão nacional do duplo feminicídio. E por falar aí no Portugal, a gente também temos uma ouvinte, né? A gente ouvinte ou nós temos aqui uma internauta. A Francinete Lima está em Cianorte, ela está dizendo assim: graças a Deus, choveu muito aqui que estava precisando. A Margarete da Vila, a Margarete Lopes está mandando aqui umas fotos da Vila Piloto de um terreno onde tem muito lixo jogado, móveis, resto de móveis. Ei, rapaz, isso aí é um problema. Difícil, a falta assim, de educação da pessoa que faz do terreno baldio um depósito de lixo ao céu aberto. Isso. Sem delongas, rápido intervalo, porque já está aqui em nossos estúdios o Cristóvão Bazan, diretor aí da Vigilância Sanitária, para saber como é que fica. Porque ontem o governo do estado publicou, né, a desobrigatoriedade do uso de máscara em alguns locais. E Três Lagoas, como é que será que fica? Então, depois do intervalo, ele responde pra gente. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento. A melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. 12 grandes sorteios. Prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora, chegou a hora. Dia 6 de maio, a partir das 11 da manhã, na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro zero de presente pra você. Eu quero! Avisa!
casa pra geral. É isso mesmo, um carro zero de aproximadamente 60 mil reais. Compra me dá bem, compra explosão. Para concorrer, compre nas empresas participantes e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios. Brasil Medcard. Estoque Materiais de Construção. CRC Vet. Varejão das Baterias. Contrate Vistoria. Depósito de Gás Avenida. E Nova Tech. Destaque Celulares. Restaurante Bacana Marina do Lago. Laboratório Biocito. Explosão de prêmios. Sorteio final, dia 6 de maio, ao vivo pela TVC HD. Explosão de prêmios. Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. O Grupo MADE, composto por três empresas, é referência há mais de 15 anos em Três Lagoas e região. Consolidada pela qualidade em serviços, oferece móveis rústicos, planejados, decks, pergolados e móveis de fábrica pela MADE Minas. Na MADE Forros, você encontra forro de PVC, gesso, drywall, vidros e muito mais. E a Eucamade oferece o melhor em madeiras para fazendas, sítios e ranchos. Grupo MADE. Fone 3524-1422. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrascão na obra. Apoio Dubai Conveniência. Filinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Constroluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrasqueu na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar qual rádio você ouve. Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrasqueu na obra. Churrascão da Cultura. Empresário, agora o papo é com você. Faça parte do maior movimento empresarial da região e coloque o nosso comércio entre os mais fortes do Mato Grosso do Sul. Além dos mais de 90 anos de história, a nossa associação coleciona feitos, fazendo de Três Lagoas uma das cidades que menos fecharam durante a pandemia. Tudo isso aliado aos diversos serviços e benefícios que você, empresário, tem à disposição. E, claro, uma rede de networking com mais de 300 empreendedores pronta para fazer o seu negócio crescer ainda mais. Faça parte do nosso time. Faça parte da Associação Comercial Industrial de Três Lagoas. O jornalismo comunitário com o dinamismo e a imparcialidade que você merece estão no TVC Agora com o Rude Vieira. É isso mesmo, meu povo. Notícia, informação, interação, tudo isso em um só lugar. Ao vivo, de segunda a sexta, às 11 horas, na Cultura FM e também na TVC HD. TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Espaço VIP, moda para toda a família e o crediário mais fácil do Brasil. Oral Unique, por você sempre o melhor. Casa das Cores, casa com você. Notícias. 7:30, conforme anunciado, já está aqui em nossos estúdios o diretor da Vigilância Sanitária, o Cristóvão Bazan, porque ontem foi publicado no Diário Oficial do Governo a desobrigatoriedade do uso de máscaras em alguns locais. Causou aí um rebuliço em todo o estado, porque é uma lei estadual e alguns municípios não acataram, a exemplo, Campo Grande. Mas e aqui em Três Lagoas, Cristóvão, como é que fica essa situação? Primeiramente, bom dia e obrigado por ter aceito o nosso convite. Bom dia, é um prazer estar aqui com vocês, esclarecendo. Hoje eu acho que é a primeira entrevista desde a pandemia. Olha que aí, sem uso da máscara. Ontem, após a decisão do governo do estado, a Secretaria de Saúde se reuniu com os técnicos e também com o nosso prefeito Ângelo Guerreiro. E lá eles pediram a reunião do comitê. O comitê se reuniu também ontem à tarde
E aí ficou decidido algumas restrições na liberação da máscara. Hoje, no município de Três Lagoas, não está mais obrigado o uso da máscara, mas com algumas ressalvas, tá? Com algumas restrições. Hoje foi publicado um decreto pela manhã na Somaçul, então ele já está disponível para quem quiser, já está no site da Somaçul esse decreto. Tá? Esse decreto, ele ainda exige o uso da máscara, tá? Nos seguintes estabelecimentos: estratégias de saúde de família, tá? Os postos de saúde, os hospitais, as clínicas médicas particulares, laboratórios, tá? Unidades de ensino pública e privada. Unidade de ensino vai desde uma escola de inglês, tá? de uma pré-escola, de um ensino médio, de um ensino fundamental, até as universidades. Tá? Por enquanto, ainda é obrigatório nesses locais o uso da máscara e também transporte de passageiros, transporte coletivo fechado, tá? Fretado também, que são os particulares. Então, nesses locais, a gente ainda tem a obrigação do uso da máscara. E tem a obrigação das pessoas com síndrome gripal. A pessoa que está gripada, ela tem que andar com a máscara. Fora isso, não é mais necessário o uso da máscara. Nós deixamos uma recomendação para que as pessoas ainda usem, principalmente as que não tomaram vacina, as mais idosas. Mas hoje, no município, nós já estamos neste nível, né? Não é mais obrigatório o uso da máscara, com aquelas exceções que eu falei. Olha, então você que está nos acompanhando, então a partir de hoje, posso dizer adeus à máscara? Ou não, ainda não? Ainda não, nós não acabamos a pandemia, para lembrar que ainda nós temos, que nas unidades de saúde, tanto particular como privada, as pessoas ainda têm esse dever de estar com a máscara, porque são onde pessoas estão doentes, né? Que estão à procura de um tratamento. Então, esse local é um local mais fácil de uma contaminação. Então, nesses locais, continua ainda obrigatório o uso da máscara. Agora, Cristóvão, o comitê ainda continua analisando os números que vêm dessa pandemia para tentar que possa mudar aí essa lei ou não? Vamos ir abolindo realmente o uso da máscara, com exceções, é claro, como você já disse, em escolas, hospitais, pós-saúde? Então, o comitê se reúne. Ontem teve essa reunião do comitê, foi falado com o prefeito após a reunião, onde se chegaram ao consenso desse decreto. Tá? O comitê marcou uma próxima reunião em 15 dias e vão ver esses números. Se os números continuarem favoráveis, possa ser que, né, é abolido até nesses locais o uso da máscara. Mas, por enquanto, ainda continua e em 15 dias vai ter uma nova reavaliação geral desses dados para saber se aumentou a contaminação, se diminuiu, se a contaminação continua a mesma, como que está a contaminação, para que possam ser tomadas novas medidas. Mas a tendência, não só daqui como a tendência mundial hoje, né, é já não mais a obrigatoriedade do uso da máscara. Agora, você que é da parte técnica, da diretor da Vigilância Sanitária, o ser humano foi impactado com esse vírus. Logo no início, foi um vírus que causou vários prejuízos e mortes, inclusive em grandes famílias. O ser humano já acostumou já com esse novo vírus? Porque o que a gente percebe, inclusive, ontem, né, durante que a gente estava noticiando aí esse decreto do governo estadual, é um exemplo: a pessoa sai de casa, ela já sai sem a máscara. Ela entra dentro do automóvel, da sua motocicleta, da sua bicicleta, também sem a máscara. Ela só vai utilizar ainda de forma errada quando ela vai fazer alguma ação. No restaurante mesmo, ela entra de máscara, mas sentou, nem espera o garçom chegar, ela já tira a máscara. Já tira a máscara. Algumas pessoas têm usado erroneamente a máscara, né? É um assunto bem delicado. Às vezes a pessoa põe no bolso, não usa a máscara corretamente, empresta para outras pessoas. Nossa. Então tem esse risco aí da transmissão, não só da Covid, mas de outras, né, uma gripe, alguma coisa, ela pode prestar na máscara para passar para outra pessoa. Mas então, assim, algumas pessoas usam erroneamente. Nós hoje, nós temos a recomendação de que os idosos, que as pessoas que não tomaram vacina, que elas tomem a vacina, que elas procurem isso aí, que elas ainda usem a máscara, dependendo do ambiente que eles tiverem. Né? Uma pessoa imunossuprimida, uma pessoa que tem uma comorbidade a mais, que possa se contaminar, que possa acontecer uma gravidade maior. Hoje nós vamos ter que aprender a viver com esse vírus. Já faz 2 anos que nós estamos com ele aí, e lutando, e hoje ele já está menos agressivo, né? No começo pegava, morria, matava. Essa variante nova Ômicron que veio, ela já veio mais tranquila, não chegou a encher os nossos atendimentos, mas não lotou UTIs, ela usava mais
enfermaria do que UTI, a pessoa ficava um, dois dias, então a circulação das pessoas nos hospitais eram mais rápidas. Mas assim, lembrando que a pandemia não acabou, que ainda nós devemos ter os cuidados necessários. Tá vendo? É isso que é importante. A gente fala muito da máscara e o álcool em gel. Continua ainda nas portas das lojas? Será que o pessoal ainda vai oferecer? Porque uma coisa que ele disse assim, a máscara no bolso, a mão pegando dinheiro, cumprimentando todo mundo, aquela mão suja, vai lá e põe a máscara. Não muda nada, meu amigo. Não interfere. É complicado. Pedimos, né, que as pessoas colaborem, que deixem a disponibilização do álcool em gel ou então do sabonete líquido nos banheiros com papel toalha, né, para a pessoa sempre estar higienizando a mão, porque é muito importante. Lembrando que a mão, você coloca em tudo, você pega em tudo, você vai numa loja, pega aquilo, pega naquilo. Às vezes outras pessoas já pegaram, então pode ter essa transmissão. Então, antes de você levar a mão no rosto, na boca, no olho, sempre está fazendo essa higiene correta das mãos também. Isso é muito importante. Importante. E outra coisa, você que não se sentir seguro, fica tranquilo, usa sua máscara. Lembrando, novamente, a gente deu o exemplo dos países do Oriente, né? Do Japão, China, que eles já têm esse costume de utilizar a máscara muito antes, inclusive, dessa questão aí da Covid-19. Sintomas gripal, a primeira coisa que o japonês faz, já coloca a máscara e transita livremente. E por falar, Bazan, aproveitando que você está aqui, vamos falar do boletim Covid aí, ó. Foi publicado ontem pela Secretaria Municipal de Saúde. 4 novos casos foram confirmados ontem pela Secretaria Municipal. Boletim epidemiológico é divulgado diariamente no site da Prefeitura. Deixa eu estar acessando aqui 4 novos casos. Eu quero saber a taxa de ocupação hospitalar, porque ontem nós já tínhamos falado, né, que a taxa de ocupação também já estava normalizada, né? Não estava aquela sobrecarregado, super lotado, como nós enfrentamos em 2020, acho que foi o ponto mais crítico da Covid, e também 2021. Está aqui a taxa de ocupação em enfermaria na CACEMES, normal, e também no Hospital Nossa Senhora, está em 50... No Hospital Auxiliadora, desculpa. Taxa de ocupação em leitos está em 50%. Normalizado, e em tratamento, 9 pessoas estão aí seguindo com o tratamento contra a Covid-19. E a gente segue aqui na torcida para essas 9 pessoas que possam aí curar aí desse terrível vírus. E do início do ano até a data de ontem, 30 pessoas, infelizmente, perderam a vida para a Covid-19. Cristóvão Bazan, para a gente encerrar, então, acho que o momento é de cautela e seguir tranquilamente, mas as recomendações que estão no decreto que foi publicado hoje no município. Isso, nós temos que continuar atentos ainda, né? A pandemia não acabou, vamos usar a máscara, quem tiver vontade, que às vezes a pessoa tem vergonha, ela tem a vontade de se cuidar, tem a vontade de estar com a máscara, mas ela tem vergonha, às vezes, da pessoa fazer uma piada com ela, ou não se preocupe, tá? Deixe que as pessoas façam piada. Pode continuar usando a máscara, é uma recomendação boa, principalmente em ambiente fechado, em ambiente de pessoas que você não conhece, você não convive direto. Então, pode continuar usando a máscara, é uma recomendação, é uma boa para as pessoas, principalmente para aquelas pessoas de imunidade baixa ou com alguma comorbidade. Porque se você vê esse ano, nossas mortes pela Covid foram pessoas com comorbidades, né? Porque a Ômicron, ela é uma variante nova, ela é muito rápido, você usa o sistema de saúde rapidamente, mais enfermaria do que UTI. Se você acompanhar os dados desse ano, no começo do ano nós pegamos, assim, muitas pessoas pegaram a Covid e saíram rápido, né? Ela se pega e sai rápido dela, tá? A recomendação ainda para quem está positivo são 7 dias de isolamento. A pessoa está positiva, ainda continua os 7 dias de isolamento. E essas pessoas com síndrome gripais, usar as máscaras corretamente. E também quem for procurar uma unidade de saúde, ou as pessoas que utilizam escola, transporte público ou transporte fretado, que ainda continue com o uso, porque está obrigatório ainda nesses locais. Tá certo. Cristóvão Bazan, o diretor aí da Vigilância Sanitária. Primeira entrevista sem máscara. Ainda bem, né? Isso já mostra aí que nós estamos a caminho aí. Eu não sei se vai ter fim a Covid, mas que pelo menos o nosso organismo já se adaptou e principalmente estamos vacinados. Eu tô vacinado, tá vacinado? Tô vacinado também, tô vacinado com as 3 doses. Vacinado 3 doses. A Covid, na verdade, ela vai virar uma endemia, né? Nós vamos ter que conviver com H1N1, H3N2.
você quer aprender a conviver com ela pro resto da vida. Rapaz, olha, eu costumo dizer que todo ser humano, eu vou te contar, rapaz, você se adapta a tudo, inclusive aí a Covid-19. Infelizmente, que no meio dessa adaptação, perdemos muita gente, né? Muitas pessoas. Infelizmente. 7h40, vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente volta com mais informação. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. 12 grandes sorteios. Prêmios que fizeram a diferença na vida de muita gente. Centenas de prêmios sorteados nas redes sociais e ao longo de toda a programação das emissoras do Grupo RCN. Mas agora, chegou a hora. Dia 6 de maio, a partir das 11 da manhã, na TVC HD, acontece o sorteio final da promoção Explosão de Prêmios. E tem um carro zero de presente pra você. Eu quero! Avisa pra geral! É isso mesmo, um carro zero de aproximadamente 60 mil reais. Compra me dá bem, compra Explosão. Concorrer, compre nas empresas participantes e preencha o seu cupom. Explosão de prêmios! Zanzoli! Olho Vivo Vistorias! Sorveteria Gela Boca! Doutor Hérnia! Canário Brasil! Supermercado São Francisco! Churrascaria Gramadão! Ótica Estrela Dalva! Stop Car! Funerária Pax Vida! GSM Materiais de Construção! Explosão de prêmios! Sorteio final, dia 6 de maio, ao vivo pela TVC HD. Explosão de prêmios! Mais uma promoção diferenciada do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoc, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoc Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. Empresário, agora o papo é com você. Faça parte do maior movimento empresarial da região e coloque o nosso comércio entre os mais fortes do Mato Grosso do Sul. Além dos mais de 90 anos de história, a nossa associação coleciona feitos, fazendo de Três Lagoas uma das cidades que menos fecharam durante a pandemia. Tudo isso aliado aos diversos serviços e benefícios que você, empresário, tem à disposição. E claro, uma rede de networking com mais de 300 empreendedores pronta para fazer o seu negócio crescer ainda mais. Faça parte do nosso time. Faça parte da Associação Comercial Industrial de Três Lagoas. Informação, descontração. Tudo o que acontece na segurança pública, você fica sabendo de maneira leve e descontraída no horário nobre da TVC. A sirene tocou, você já sabe, se liga na TVC, né, Pulseirinha? Positivo, Rudy. E o nosso encontro é de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, no seu... Pulseira de Prata. Apoio, KCMs, sempre à frente cuidando de você. Panorama Materiais de Construção, Avenida Olinto Mancini, 3770. RCN
7 horas e 45 minutos, um bom dia especial para Miriam Mello, Marília Cara, Flávia Gomes, o Alexandre Garcia, a Lloyd Buenos dos Santos e a Maria Gídia Maria Valentim, que estão acompanhando o RCN desta sexta-feira, 11 de março de 2022. E vamos direto para a capital. Geliel Oliveira traz os destaques direto de Campo Grande dos estúdios da Rádio CBN. Bom dia, garoto. Quais são os destaques aí na capital hoje? Muito, Israel. Muito bom dia a todos que estão nos assistindo nesse momento. Dessa vez, o destaque é bem preocupante aqui na capital. Os profissionais da rede municipal de ensino realizam hoje uma paralisação geral devido às reivindicações da categoria que não foram atendidas pela prefeitura. A categoria pede o cumprimento da Lei Municipal 5.411 de 2014, que estabelece o piso de 20 horas da REME. A partir das 8 horas, os profissionais de educação vão se concentrar em frente à prefeitura e às 14 horas vai ser realizada uma assembleia geral no Sindicato Campo Grandense dos Profissionais da Educação Pública para definir quais serão os próximos passos. Na semana passada, o município chegou a entregar uma proposta à ACP que definia um reajuste de 67% até 2024 com parcelamento. A categoria acabou aceitando, mas fez algumas alterações para ter uma garantia jurídica de que as correções seriam aplicadas conforme estabelece a lei. A proposta com mudanças foi enviada à Prefeitura no dia 7 e no dia 9 o município acabou respondendo, porém sem atender às mudanças. Em nota, a instituição ACP afirmou que o documento apresentado pela Prefeitura não condiz com os critérios de segurança jurídica e que, por esse motivo, vai manter a paralisação geral nessa sexta-feira, que inclusive está para acontecer daqui a pouquinho, lá em frente à Prefeitura, na Avenida Afonso Pena, que é uma das avenidas mais movimentadas aqui da capital. Depois de todo esse trâmite, o prefeito da capital, Marquinhos Tradi, acabou fazendo uma declaração tanto quanto polêmica para a categoria, dizendo que vai cortar o ponto de quem fizer greve. A gente tem um vídeo dele, inclusive, falando isso. Vamos ouvir agora. Tenho recebido ligações e mensagens de pais e alunos, WhatsApp, preocupados com a possibilidade de haver uma paralisação amanhã na rede municipal. 11 de março, sexta-feira. Quero informar a todos, alunos, professores e pais, que amanhã é um dia letivo normal e que eventual falta indevida e não justificada será descontada do faltante. Até porque não é justo que as famílias e os bons profissionais sejam penalizados pelas atitudes de alguns. É necessário, sim, alguns esclarecimentos. Primeiro, sempre estivemos aberto a qualquer diálogo com a ACP. Segundo, o que há de divergência é apenas na redação do termo do acordo. Aceitar os percentuais, aceitar os prazos. Poxa vida, se há divergência apenas no termo, não se justifica prejudicar quase 109 mil crianças. Não se justifica paralisar a rede municipal. Pois é, e depois dessa declaração, inclusive, em nota, de novo, a instituição voltou a afirmar que o documento apresentado pela prefeitura não condiz com os termos jurídicos de segurança jurídica para a categoria dos professores. É importante a gente lembrar que não é a primeira vez que isso acontece aqui na capital, não é a primeira vez que os professores vão às ruas para fazer essa reivindicação. Já é uma luta bem antiga, Israel, aqui na capital. Tá certo, Geliel, muito obrigado pela sua participação. Situação bastante delicada lá em Campo Grande, envolvendo aí a classe dos professores e também a Prefeitura de Prefeitura de Campo Grande, desculpa. Atenção, alunos da rede pública de ensino que desejam ter acesso gratuitamente ao curso de robótica. O SESI, em parceria com a Prefeitura, oferece desde 2015 o curso de inicialização tecnologia da Lego. As inscrições já estão abertas. A roda gigante construída pela Eloá, de 13 anos, é como se representasse os ciclos da vida. E agora que ela está prestes a finalizar um dos seus ciclos, com o final do curso de robótica, a menina já tem planos para continuar estudando na área. Eu quero muito fazer informática.
Você quer continuar no mundo da tecnologia? Sim. Porque eu gosto, é um negócio que eu gosto mesmo. E é fácil entender o fascínio que a mistura deste mundo eletrônico e digital causam. Basta ver a empolgação com que o Linton, de 14 anos, fala do projeto que desenvolveu durante o curso. Para poder criar, a gente pensou numa mariposa em si. Então a gente pegou o principal movimento dela, que é o movimento do bater delas. Então a gente pegou esse bater de asas dela e colocou aqui no robô, para poder funcionar. A gente usa principalmente para criar movimento os motores. O motor é essa parte aqui grande. Com ele, a gente conecta ele na caixa, que é isso aqui, para poder gerar o movimento através do computador. Dependendo das coisas, das funções que a gente colocar aqui, ele pode fazer o movimento do motor para um lado, para o outro, ou até mesmo a velocidade do motor. Localizado na biblioteca do SESI, ao lado da Escola Municipal do Parque São Carlos, o curso é gratuito e está disponível para crianças de 7 até 11 anos, matriculadas no ensino público de Três Lagoas. Miranda Sopran, monitora responsável, fala dos objetivos principais deste curso. Estimular a criatividade do aluno, inserir ele no mundo tecnológico, que é a primeira fase deles na tecnologia, e o raciocínio lógico, onde eles enfrentam o desafio em cada atividade de encontrar soluções. Dividido em módulos, tem duração de 3 até 4 anos. Os alunos iniciantes de 7 anos, eles iniciam pela temporada amarela, que é uma temporada mais fácil, onde eles vão conhecer melhor as peças, onde eles vão se interagir com o grupo, porque cada grupo, são 3 alunos em cada grupo, né? Em cada maleta, vamos dizer assim, a maleta da temporada amarela, são 3 alunos. Em uma semana ele é o construtor, na outra semana esse aluno que foi construtor, ele vai ser o programador, que vai para o computador fazer o programa, e na outra semana esse aluno vai ser o organizador. Então tem um rodízio onde a criança se interage, aprendendo a dividir o espaço com os demais. As inscrições estão abertas. Ainda existem vagas e podem ser feitas diretamente na biblioteca do SESI ou, em caso de alguma dúvida, é possível entrar em contato pelo telefone 3929-9984. A mãe ou o pai, o responsável, deve vir fazer a matrícula trazendo o xerox da certidão de nascimento, o xerox do RG e CPF da mãe, comprovante de residência e matrícula, atestado de matrícula, que a criança está matriculada na rede pública. E aí só a matrícula é feita, as aulas são uma vez na semana, durante 2 horas de aula, uma vez na semana, e aí é o decorrer das etapas mesmo, temporada amarela, temporada verde, azul e assim por diante. De forma gratuita? De forma gratuita, totalmente gratuita. E na reportagem especial Dia Internacional da Mulher, fechando essa semana, né, com várias reportagens, a nossa Mari, isso mesmo, a nossa Mari, foi um clube de tiro, onde encontrou com outras mulheres. Confira. Elaine Pereira Cavassani, 51 anos, farmacêutica bioquímica, casada e mãe de uma adolescente. Carolina Locatelli, 34 anos, farmacêutica, casada e mãe de uma menina. E o que elas têm em comum, além da mesma profissão? São mulheres, armadas e treinadas. O uso da arma de fogo como ferramenta para a defesa pessoal surgiu na vida das duas amigas após o interesse de seus maridos. Foram eles os responsáveis por apresentarem a elas este universo. Esse interesse veio através do meu esposo, né, que sempre gostou de arma, e ele começou a frequentar, né, o clube, atirar o caque até mesmo, e com isso ele veio chamando, né, pra gente estar conhecendo, e com isso pegou amor mesmo. E com isso acabou aumentando mais o interesse, né, a vontade de estar fazendo curso, de estar
né, tirando até mesmo o CAC, que é essa certidão de regularidade, para estar exercendo essas atividades, né? Pelo meu esposo, né, que ele começou a frequentar, gosta muito de arma de fogo, sempre gostou muito, e aí convidava sempre para vir aqui, e a gente sempre vindo, então foi nascendo aquele amor, aquele interesse, o primeiro tiro, o segundo. Do tiro esportivo à paixão pelos treinos até a emissão do CAC. O CAC é o requerimento de concessão do certificado de registro para colecionador, tiro desportivo e caça. Esse documento é solicitado no Exército Brasileiro e tem validade de 10 anos. A Polícia Federal é responsável pela autorização de aquisição, registro e porte de arma de fogo. Ter CAC gera algumas dúvidas quanto ao transporte da própria arma e o presidente do Clube de Tiro CTC 67 de Três Lagoas explica com detalhes. A questão do transporte é a seguinte, quem tem o CR, né, e é o CAC, que é o colecionador, o atirador e o caçador, ela pode transportar essa arma em deslocamento da sua residência para o clube, a arma, uma arma de porte, né, a pronto uso, para defender sua segurança e a segurança do acervo também. Tem atiradores que vêm com uma quantidade relativa de armas, entendeu? Então essa arma é destinada para a proteção do seu acervo. Já aquela arma que é registrada pelo SINARME, lá pela Polícia Federal, essa arma é destinada à segurança da sua residência, entendeu? Porém, a Polícia Federal libera essa guia de transporte uma vez por mês para a pessoa estar vindo ao clube treinar, tá? Fazer o treinamento. É uma vez por mês. E aí sim, pela Polícia Federal, essa arma ela deve estar desmuniciada e separada da munição, tá? Ela tem que estar na maletinha de transporte, separada da munição. De acordo com a Polícia Federal, entre janeiro de 2021 e fevereiro deste ano, 327 pedidos tramitaram na PF de Três Lagoas. Foram 295 pedidos de registro de arma de fogo, sendo que 21 foram requeridos por mulheres. E outros 32 pedidos de porte de arma de fogo, 5 deles foram solicitados por moradoras. As armas são equalizadores de força e que com muito treino é possível ter a capacidade de defender a si mesmo e a sua família. Essa é a principal justificativa das 40 mulheres que frequentam esse clube de tiro aqui em Três Lagoas. Por exemplo, meu marido viaja muito a trabalho, fica só eu e minha filha em casa, né? Então, assim, se por um acaso já, como aconteceu de eu ter que chamar a polícia à noite, a polícia subir o muro da minha casa para ver o que estava acontecendo ali dentro, porque eu não tinha como abrir a porta da minha casa. Então, em um momento como esse, eu vou estar segura, porque se alguém mexer na porta, abrir a porta, eu vou estar com uma... Eu não vou dizer para você que eu vou atirar, mas eu vou estar com a arma na mão. Porque você está aqui praticando tiro, esse esporte, se autodefendendo na sua casa, não quer dizer que você está aí na rua, armado, atirando em todo mundo, né? Você está com a arma na sua casa para se defender se alguém invadir para te prejudicar na sua casa. Eu não estou na rua aí fazendo alguma coisa, não, eu estou dentro da minha casa. É uma forma de empoderamento, né? De autoconhecimento, autoconfiança, até mesmo de conceder novas habilidades, né? Foi um dos intuitos, né, que a procura, que se precisar, a gente tem como se defender. A Elaine e a Carol frequentam há um ano o mesmo clube de tiros. Elas representam cerca de 20% do total de filiados do clube. Todas elas em busca de um mesmo objetivo, a defesa pessoal. A frequência, a gente tem observado que aumentou consideravelmente, né? O número de mulheres que praticam o tiro esportivo aqui no clube é 20% em relação à quantidade de associados, né? Então, a gente percebe que tem crescido bastante o número de mulheres no clube de tiro, né, para participar. E não só para participar, mas em busca de treinamento, de competição. E essa procura das mulheres aqui no tiro esportivo não é só pelo esporte, e também pela defesa pessoal, né, onde ela pode estar treinando, estar praticando,
para caso precise, né, no caso de necessidade, né, ela se defender. Apesar do aumento de mulheres buscando por métodos de defesa pessoal, mulher armada ainda é um assunto repleto de mitos. Isso é um preconceito, né, digamos assim, porque hoje em dia, sim, é um mito. Você não compra uma arma de fogo de qualquer forma, né? Você não pode ter antecedentes criminais, tem todo um processo para isso, né? E você, tá achando que eu fui cobrir essa reportagem e não experimentei a adrenalina que é disparar com uma arma de fogo? Uma arma na mão é, de fato, sinônimo de empoderamento, força e coragem. E você, mulher, curtiu? Ficou curiosa para saber como é lidar com armas? Se liga no convite do presidente do Clube de Tiros, Reginaldo Fernandes. E deixar em aberto o convite para todas as mulheres que quiserem conhecer, participar desse esporte, o convite fica em aberto aí. 8:01, e para a gente encerrar se despedindo também de você, uma outra reportagem para o Dia da Mulher. Quem conta essa história para nós é o meu amigo Rudy. Coragem, força, superação. Meu nome é Vera Sônia Ferreira, tenho 59 anos, que completo agora em junho. Eu estou em Trevagoa há 37 anos, morava em São Paulo. Meu finado pai e mãe vieram primeiro, nós viemos, eu gostei. Aqui meu finado pai partiu, tá no plano espiritual, minha finada mãe. Naquela época não tinha bolsa escola, vale gás, nada dessas ajudas. E sempre trabalhei como diarista, faxina, limpeza de terreno, jardim. Tinha que ganhar bem, dar conta do recado como pai e mãe. Eu precisei levar minha filha para a Unicamp de Campinas, na época ela tinha 9 anos. E eu me endividei. E uma fazendeira me arrumou esse dinheiro adiantado. Aí não tinha outro jeito de eu pagar rápido. Fiz o acero da fazenda, 1.750 metros. Paguei, falei, parei. Aí gostei. O serviço, você tem que saber levar ele, não cansa. Vai, para, respira, agradece, olha para o infinito, é só alegria. Isso eu consigo trabalho através de indicações. Eu gosto de deixar planadinho, bonitinho, porque se a pessoa for fazer calçada, faz, se não, planta grama, faz um jardim. Porque tem que ver o antes e o depois. Quem vai num salão, tá todo esbagaçado, sai de lá bonito, seja homem ou mulher, né? Eu já ouvi pessoas comentarem que eu quero menosprezar os homens, jamais. Eu quero ganhar o meu dinheiro honesto e pagar o que eu devo. Por outro lado, vi muitas pessoas me elogiando. E eu fico feliz, né? Só que a vida também ensina a se aceitar o bom e o ruim. Porque em cada pedra da minha vida eu fiz uma escada para mim ir subindo. Às vezes escorrega e cai, mas eu vou de novo na caminhada. Eu cumprimento todo mundo, um não responde, outro responde. E a gratidão, viu? Tudo que alguém faz ou fez ou deixar de fazer. Obrigado, obrigado. Uma hora eu vou partir. Será que eu não vou deixar nem uma coisinha de boa para alguém lembrar? Não é? Porque nós somos únicos no mundo. Exclusivamente somos preciosos e amados por Deus. Então eu vou ser orgulhosa? Não, eu preciso de todo mundo. A única coisa hoje que me deixa triste, ao mesmo tempo me dá mais coragem para trabalhar e não perder tempo, é a falta do meu filho. Eu perdi um filho para as drogas. Inclusive agora o março é um mês muito importante para mim. Dia 22, completa 13 anos. E a ferida que era grandiosíssima, Deus, minha Nossa Senhora querida, ajudou a curar e cicatrizar. Agora esquecer uma mãe, não esquece, nunca, nunca. Ele era jovem, lindo. Aí quando eu vejo que uma mãe está perdendo os filhos, a filha, a dor é imensa também. Porque só uma mãe entende a dor da outra. Porque a mãe sempre tem esperança que o filho vai mudar de vida, mas é horrível, é duro. Então é essa força que faz eu lutar muito mais ainda. Adoro ler e escrever. O saber não ocupa lugar e nem tem hora, nem dias. E eu conheci o Colégio Soler. Terminei, tá ali o diploma, fecha. E eu fiz o Enem o ano passado, que era de 2020. Esse ano eu não fui. Vou entrar na faculdade, rapaz. Meu negócio é conversar com o povão, exatas, humanas.
gosto muito da matemática. Não morri ainda, sou saudável. Tenho tempo. Tem tempo, não tem? Então vamos ocupar o tempo em coisas úteis. Para servir de exemplo para os outros, né? E se tudo que eu fizer aqui, eu não aproveitar assim, tipo assim, tiro, estudo, escrevo, adoro, pai, tio. Se eu não fizer nada aqui no plano espiritual, eu lá chegar. E eu sou feliz assim também, vou te contar por quê. Não estou prejudicando ninguém, ninguém me prejudica. Gosto de meditação, minhas orações, canto sozinha lá. Visito as igrejas, eu gosto, eu saio. É desse jeito que funciona, é bom demais, rapaz. De coração, agradeço a Deus por todas as mulheres maravilhosas do Brasil e do mundo inteiro. A minha finada mãe, avó, minha filha querida, minhas vizinhas amadas. E junto com elas, agradeço, elogio e considero e respeito a todos os homens que valorizam as mulheres. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Grupo MAD, Mademinas, Madeforro e Eucamad. Ligue 3524-1422. Nós somos a pisadinha da explosão. Essa é pra tocar no seu radinho e pra bombar no TikTok. Avisa pra geral que hoje é curtição. Avisa pra geral que hoje o pai tá on. Tô pra me dar bem, tô pra explosão. Hoje eu tô a mil. Hoje explodiu. Hoje eu tô a mil. Hoje explodiu. Explosão. Explosão. Hoje eu tô a mil. Hoje explodiu. Explosão. Explosão. Avisa pra geral que hoje a mãe tá on. Tô on pra me dar bem, tô on pra explosão. Hoje eu tô a mil, hoje explodiu. Hoje eu tô a mil, hoje explodiu. Explosão. Semana da Mulher. A gente está fazendo história. Sexta, 11 da noite.